Yeah, oh, Free Fire, se tu tem 50 sobrando, o que tu vai fazer? O que tu vai fazer? Yeah, se tu tem 50, tu vai mandar aqui na minha mão. Yeah, oh yeah. Se tu não doar, sua vida vai piorar. Você vai adoecer, você pode até morrer. Você vai adoecer, você pode até morrer. Quer viver por mais tempo? Então manda a doação, que agora eu já lancei a mandinga e a tua vida tá na minha mão. Yeah, Free Fire, yo, mira automática, capa. Yeah, valeu Piozinho, doa mais 5 mil, yo, mais 5 mil, por favor Piozinho, mais 5 mil. Mais 5 mil.